Olá, teve uma noite que depois do jantar eu comecei a imaginar, a fantasiar que tinha duas colegas de quarto aqui. Não eram necessariamente minhas esposas, mas sim elas tinham sido obrigadas a morar comigo pelo governo. Nesta noite, eu tinha lido sobre os apartamentos coletivos da União Soviética. Então, elas tinham sido obrigadas a morar comigo e eu acabava me apegando a elas. E então, eu abracei o travesseiro e fiquei imaginando que estava abraçado com esta mulher. Aí nisso eu acabei pegando no sono.